Olha só, e agora nós vamos de catavento. Pessoal, reparem bem cada detalhe das peças. Olha o detalhe da manga da peça também, olha aí. Detalhe da saia com os botões. O detalhe no masculino. Olha só. Esse é o kit da catavento. Então, o kit da catavento, ele se trata de peças elaboradas. Quando a gente fala peças elaboradas, são aquelas peças mais arrumadinhas. Reparem só a golinha da camiseta laranjada aí que tá passando com o cinto. Olha só. Olha o feminino, pessoal. Quanto brilho nas estampas. Olha que show. Esse, então, é o kit da Catavento. Ele é um kit composto por 30 peças. Ele não vai peças de bebê, gente. Não vai nenhuma peça no PMG. Eles são apenas do 1 ao 16. Então, ele não vai bebê, ele vai metade de vestido e metade de conjuntos, tá? Então, vai metade conjuntos e metade vestidos, com 30 peças. Esse kit é imperdível, pessoal. As peças estão maravilhosas. Cada detalhe faz toda a diferença na hora da venda, principalmente agora nessa época, né? Então, esse kit ele vai 40% do 1 ao 3 e 60% do 4 ao 16. Lembrando aí vocês que gostam dos tamanhos maiores, esse kit ele vai a média de 60% do 4 ao 16. É um kit com 30 peças do 1 ao 16 anos. O kit da Catavento tá fantástico. Tem muita peça em tecido, pessoal, muita peça glamurosa aí para vocês. Olha esse vestido todo delicado. As peças são muito bonitas. Olha só esse outro vestido com todo o detalhe em brilho. Lembrando vocês que essa linha, ela já é uma linha mais mocinha, né? Olha aí, até com o lacinho do cabelo. Então essa linha, ela é aquela linha mais mocinha. Então não perca tempo. Esse é mais um kit exclusivo que nós preparamos para vocês. Da Catavento com 30 peças, exclusivo para você. Venha agora mesmo e adquira o seu kit da Catavento.